Olá, olá, minha gente. Boa tarde. 1h15 no rádio e na TV. Está começando o Jornal da Difusora, primeira edição. Na bancada, Eduardo Ericeira, João Coutrin, Gisele Marques e Kate Almeida. A turma está toda aqui nessa segunda-feira, pronta para começar mais uma semana com muita informação, mas muita informação mesmo. E a gente destaca nessa segunda para você que está acompanhando a gente no rádio e na televisão também. Maranhão é o último estado do Nordeste na questão da relação da vacinação contra a Covid-19. É isso mesmo, o quinto pior do Brasil. Um abril de manifestações. Membros do MST ocupam o INCRA. Policiais civis decidem começar uma série de mobilizações em todo o estado. Carlos Brandão é recebido debaixo de protesto e revolta de professores durante visita à sua cidade, Colinas. Essas e outras notícias agora aqui no Jornal da Difusora, primeira edição. Uma hora mais 16 minutos, que bom ter você com a gente nessa segunda-feira. A semana está só começando e com muita informação a gente vai junto aqui até às 2h18 da tarde, tá bom? Olha o telefone na tela para você participar, mandando a sua mensagem, dizendo qual bairro que você está acompanhando a nossa programação, qual a cidade que você acompanha o Jornal da Difusora. O telefone é 98 991 9196 8622. Beleza? É isso. Esse é o telefone, é o WhatsApp para você mandar sua mensagem para a gente, dizendo qual bairro que você está, a cidade que você se encontra também. Hoje está aqui com o João Coutrin e Gisael puxando da mão dele, você não está vendo na imagem, tentando puxar o celular para mandar um alô para quem está acompanhando a gente. 1h17, 1h17. Semana quente de muitas informações locais e nacionais também, né? Vamos para Brasília? Vamos para a capital federal, quem está lá, nossa correspondente, Raniele Veloso. Crise que não para é no Ministério da Educação, né? Então, querendo até mudar o título do Ministério aí. Agora, a última é Escola Fake. Quem vai explicar para a gente é a Raniele, por que fake. Olá, Raniele. Boa tarde para você. Boa tarde, Adalberto Melo. Boa tarde a todos que nos acompanham ao vivo, direto de Brasília. Escola fake porque, na verdade, elas podem não existir, viu, Adalberto? Isso porque o FNDE liberou ali, pelo menos empenhou. Empenhou é quando se reserva recursos para a construção de 2 mil escolas em todo o país, mas apenas 3,8% desses recursos foram empenhados. Em 560 escolas, apenas 1% dos valores foram liberados. Seria necessário, de acordo com o orçamento do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, 51 anos para executar todas essas 2 mil escolas anunciadas com esse orçamento, que é que eles precisariam de um montante de 5,9 bilhões de reais. Sendo que, Adalberto, há uma outra grave informação em toda essa história. Há mais de 3.500 obras em todo o país de escolas e creches paralisadas ou inacabadas, como eu já havia alertado aqui há algumas semanas. Os próprios senadores vêm repetindo esse discurso, porque vai de encontro contra a Lei de Diretrizes Orçamentárias e também a Lei de Responsabilidade Fiscal, assim como o próprio Estatuto do FNDE proíbe você anunciar, empenhar valores para uma obra, sendo que outras não terminaram. Isso pode ser um aceno a essas bases eleitorais. As obras eram anunciadas, mas, na verdade, elas poderiam nunca ser entregues, porque faltam 8 meses para o governo acabar e esses recursos não foram sequer, de fato, empenhados na sua totalidade. É mais uma denúncia que pesa sobre o Ministério da Educação e sobre o FNDE. Aqui no Senado, os senadores devem trazer também esse caso para discussão na Comissão de Educação, assim como eles devem aprovar novos requerimentos de pessoas do FNDE que devem ser convidadas, porque elas não podem ser convocadas, para prestar depoimento. Adalberto. Obrigado, Raniele, pelas informações e a gente vai acompanhar durante a semana. Raniele Veloso falou ao vivo de Brasília, atualizando para a gente as informações. Mais uma crise, a crise que não para, né, no MEC, só continua, vai mudando os capítulos apenas, né? Amanhã a gente volta com Raniele Veloso ao vivo, falando com a gente mais informações lá da capital federal, tá bom? 1h20, 1h20, você ligado aqui no Jornal da Difusora em sua primeira edição. Você sabia que o Maranhão é o estado que, em relação à vacinação da Covid, foi a mais baixa de toda a região Nordeste? Pois é, Maranhão é o quinto pior do Brasil, gente.
E a preocupação dos especialistas é que o novo coronavírus tem uma grande capacidade de mutação, né? E aqui no estado, menos de 70% da população está com ciclo vacinal completo. Os números foram atualizados pelo consórcio de veículos de imprensa. No ranking dos estados com maior quantitativo da população vacinada, o Maranhão aparece entre as piores colocações, com 63,40%. De toda a região Nordeste, o Maranhão é o que apresenta o pior índice, ocupando a última posição. O ideal seria que o estado pontuasse igual ou superior a 70%. A vacinação ela traz uma barreira contra a circulação do vírus. Então, quanto mais gente vacinada, menor a possibilidade de circulação do vírus. A gente sabe também que a vacinação, ela, depois de um certo tempo, a proteção diminui muito. Então, quem tomou a segunda dose precisa tomar a terceira dose. Quem for chamado para tomar a quarta dose também deve tomar, especialmente essas pessoas de risco. De acordo com especialistas, a preocupação é que a Covid-19 já demonstrou que possui um grande potencial de sofrer mutação e, com isso, acabar gerando outras variantes, o que é um risco para uma população com baixo percentual de vacinação. Precisa se proteger porque a gente pode pegar essa doença, fazer uma Covid longa, ter uma complicação, pode morrer. Mas existem aquelas pessoas que são de maior risco de complicarem e de morrer. Então, a gente só controla essa doença de forma coletiva. Então, um se vacina não só por si, mas para proteger também o outro, tanto da doença em si, quanto da possibilidade de complicação e de morte. É uma conduta coletiva que nós precisamos tomar. A Secretaria de Estado da Saúde informou que a execução da campanha é de responsabilidade dos 217 municípios maranhenses. Por sua vez, a Secretaria afirma que tem orientado e capacitado as Secretarias Municipais de Saúde para a promoção de estratégias que visem alcançar o maior grupo de crianças em território maranhense, dentre as quais estão a oferta de imunização nas escolas primárias municipais, a descentralização dos pontos de vacinação da Covid-19 e a busca ativa dos não vacinados. A Secretaria ressalta ainda que desde o início da campanha de vacinação tem oferecido apoio para avanço da vacinação no estado por meio da Força Estadual de Saúde nas cidades do interior, bem como nos pontos fixos do Iemanil e na Policlínica da Cidade Operária, ambos localizados aqui na capital. Vou girar com os nossos comentaristas, começar com o Gisael hoje, nessa segunda-feira. Gisael, agora o que chama a atenção é que o estado do Piauí, os vizinhos estados aqui, o Piauí tem 90% do ciclo completo de vacinação. Ceará e Paraíba, 85%. E a gente não consegue chegar a 70%. Quer dizer, será que as dificuldades lá são maiores do que aqui? Boa tarde, Gisael. Boa tarde, Adalberto. Queridos colegas no estúdio, boa tarde você em casa, no rádio e na televisão. Adalberto, chama a atenção. E principalmente pela... Eu não vou considerar nem justificativa, mas eu vou chamar de desculpa esfarrapada na nota emitida pela Secretaria de Saúde. Seria muito mais honesto se não tivesse usado a desculpa que usou, colocar a responsabilidade para cima dos municípios. Até porque, sempre nessas relações, há uma coisa chamada ônus e bônus. Se a vacinação do Maranhão estivesse ótima, maravilhosa, certamente a Secretaria de Estado da Saúde estaria trazendo para ela como bônus. Conseguimos! Somos o estado com a maior vacinação. Mas como não é um fracasso, a responsabilidade é dos municípios. Mas eu quero só chamar a atenção aqui para o seguinte. Se não fosse a capital, com cerca de 90% já de vacinação entre adultos, quase 2 milhões de doses aplicadas, a posição do Maranhão poderia ser pior. E veja bem que a Prefeitura de São Luís, inclusive, errou no início da vacinação com a centralização dos pontos de vacinação. Hoje não, ó. Tá bacana, descentralizado. A única coisa onde ainda se está com um nível baixo em São Luís, e eu aproveito inclusive para chamar a atenção dos pais, é na questão da vacinação infantil, que está baixíssima, ali em torno de 10%. Então vamos levar a criançada para vacinar. Sim, é importante, mas vale ressaltar, São Luís está com mais de 90%, ó, 97% quando você fala de primeira dose. Quando você fala de segunda dose, 90%, ou seja, se não fosse a capital que vai somar para todo o Maranhão, São Luís, aliás, o Maranhão, estaria muito pior nessa colocação, viu, Adalberto? Boa tarde, Eduardo.
Olá, Roberto. Muito boa tarde a você. Boa tarde ao Geisael, Kate, John, a todos que nos acompanham. Uma ótima semana a todos que nos acompanham tanto na TV quanto no rádio. Só colaborar aqui com a opinião do Geisael, que está corretíssimo, claro, é de se lamentar essa porcentagem baixa, não só aqui no Maranhão, mas em outros estados, claro, do país. Mas só complementar uma política também negacionista que existiu quando do surgimento da vacina, né? Isso a nível federal. Você vê a maior autoridade hoje do país, por exemplo, que ninguém sabe se vacinou ou não. Segundo o próprio presidente do país, ele ainda não tomou a vacina. Assim que todos os brasileiros fossem vacinados, isso ele mesmo declarou. Enfim, então é uma política muito negacionista que ainda afeta nos dias de hoje. Lamentavelmente, quando uma autoridade pública, sendo a maior autoridade política do país, inventa que a vacina pode transformar a pessoa até em jacaré, entendeu? Brinca com uma situação séria dessa que já tirou a vida de mais de 600 mil brasileiros, é uma situação bastante delicada. E só para reforçar, claro, é de se lamentar muito a questão da porcentagem baixa aqui no estado do Maranhão, mas tem uma dificuldade muito grande em relação à questão, claro, o suporte tem que ser dado pelo estado, obviamente, aos municípios, mas tem uma dificuldade muito grande em relação à questão até de informação, Adalberto. Isso é fato, é questão de repasse de informação dos municípios ao estado. Isso era uma reclamação muito grande ainda no ano passado, que às vezes a porcentagem estava considerada baixa, mas também por muita dificuldade de repasse na informação do número de vacinas aplicadas. Só um detalhe que também é importante deixar registrado. Adalberto, okay. Me permita fazer uma correção, por favor. Quando não. Eu falei de 10% da questão da vacinação infantil, é segunda dose em São Luís. Porque primeira dose já está com mais de 50% da vacinação infantil. Tá? Só para deixar claro, que eu acho que eu não fui claro nesse aspecto. Ok. Eu entendi a observação feita pelo Eduardo em relação à informação que não chega às vezes, nessa dificuldade que existe, o próprio governo, essa questão negacionista aí, né? O chefe da nação levando desinformação ao invés de informação, Kate. Mas isso acontece no Brasil inteiro. O que às vezes não dá para entender é por que o Maranhão é o pior do Nordeste, é o pior. A gente não está falando aqui, isso não é a nossa vontade, pelo contrário, a nossa vontade seria exatamente oposta a essa. A gente não está falando aqui de uma impressão, de algo subjetivo. São números, são dados concretos, Kate. Boa tarde. Boa tarde, Adalberto. Boa tarde aos meus colegas, a você que acompanha a gente pela TV e pelo rádio. E fica mais assustador ainda, Adalberto, quando você imagina que essa vacinação começou há cerca de 1 ano e 3 meses atrás, né? Lá em janeiro do ano passado. Então, aí você fica se perguntando, né? Se questionando, o que é que acontece aqui no estado que você não tem uma continuidade, né? Os municípios, nós temos 217 municípios, cada um com sua dificuldade. Sobretudo agora, durante a pandemia, que a gente percebeu o quanto a saúde é frágil no Maranhão, né? E que precisa de apoio. O Geisael destacou aqui a capital, São Luís. Se não fosse, de fato, São Luís, puxando esses números, e um parêntese aqui, tá? Sem a colaboração do Estado, porque a gente tem que colocar isso também, né? No esforço continuado do município aí, até hoje, descentralizando com mais de 20 pontos de vacinação só aqui em São Luís. Né? E aí você fica se perguntando, e os demais municípios, né? Como é que está esse amparo, esse suporte nos municípios? Lá atrás, há uns 6 meses da vacinação, você ainda ouvia o Estado falando sobre vacinação. Eu falo Estado enquanto governo, enquanto gestão. Hoje você não ouve mais isso, né? Você não tem a informação. E aí, Eduardo Ericeira, quando a gente fala da desinformação pregada pelo governo federal, é que tem que entrar a intervenção dos estados para ir atrás dessa família, para ir atrás desses membros, porque se a vacinação hoje ela atinge crianças, e adolescentes e idosos, nós precisamos combater a partir da informação. Agora você imagina, a gente fica aqui pensando em região metropolitana, enquanto nós temos 217 municípios que sequer tem gente que sabe o que é a vacina. É, inclusive a ex-governadora Rosiana Sarney, peguei um tweet que ela fez aqui, fazendo também mais uma crítica, né, ao governo, à gestão Flávio Dino, Carlos Brandão, que era governador e vice, né, então uma gestão só. Então ela disse, olha, inadmissível, Piauí já vacinou quase 90% da população, aí ela cita o Ceará, como o Adalberto disse, Pernambuco e o Maranhão está aqui no Nordeste em terceiro pior do Brasil, com apenas 63%. E... Ceará e Pernambuco com 85%. Exatamente, e o Maranhão está aqui, que não pontua, não sai da casa dos 60%. Depois de 1 ano e 3 meses, o que se justifica isso, né?
Vamos em frente. 1h29. Desafio que fica aí agora, inclusive, para o governador que assumiu, porque assim, a pandemia não vai esperar passagem de governo, mudança de secretário de saúde, né, John? Quer dizer, é preciso que haja uma política contínua, inclusive, para reverter esses dados aí, né? Boa tarde. Boa tarde, Davi. Sem dúvida, né? Sem dúvida nenhuma. É claro que não é porque o Estado é apenas responsável por distribuir a vacina que está isento, né, das campanhas de apoio aos municípios, né, de divulgação, conscientização. Não é porque o Maranhão hoje tem o menor número de mortes por Covid que isenta da população se vacinar. A gente observa muito que tem gente que acha que a pandemia já acabou, que não... tem gente que tomou uma dose, né? A gente vê que os números estão caindo. Não preciso tomar a segunda dose, não. Já tomei a primeira, está tudo tranquilo. Não preciso tomar a terceira dose. Então, acho que é aí que entra essa parte do Estado, junto com os municípios, de fazer essa campanha de conscientização, que é necessário tomar as três doses. Não é porque hoje a gente não está mais vendo aqueles casos alarmantes, né, de UTIs lotadas, aquela situação de calamidade no estado do Maranhão. Às vezes a pessoa se acomoda, mas isso não quer dizer, Adalberto, que daqui a um tempo não possa voltar se a gente não imunizar a população. Então é necessário que haja um esforço conjunto tanto do Estado quanto dos municípios em relação a isso. Né? Os prefeitos também têm que fazer a sua parte, né, nas suas cidades, para convocar, conscientizar a população para que tome as vacinas, né, porque... se falava tanto que não tinha vacina. Hoje tem vacina sobrando. Então, que a população faça a sua parte, o município e também o Estado. E outra coisa, fazendo a parte o Estado, agora não vale aquele efeito de colocar a culpa no outro, né? No coleguinha. Porque terminou a gestão, vamos lá, porque não deu certo, né? Ah, porque várias coisas não deram certo no Estado, né? Então, o ex-governador, que o Flávio Dino, que agora é ex-governador e agora assume o Carlos Brandão, não dá para dizer, ah, foi o colega que não fez, porque era a mesma gestão, é encontrar de fato, né, as respostas e agir, principalmente em ano de eleição. Bom, girando com a informação, 1h31, 1h31, você ligado aqui no Jornal da Difusora, no rádio e também na televisão. Eduardo Ericeiro, presidente da Federação dos Municípios do Estado, no caso Erlânio Xavier, tem falado, se pronunciado aí sobre fake news, Eduardo? Pois é, Adalberto, a gente debateu esse assunto aqui ainda na sexta-feira, que tinham aí colocado mais uma vez, né, a desistência do pré-candidato ao governo do Estado, o senador Everton. Ele mesmo já se manifestou no próprio dia, alegando que não tinha nada de desistência. Outros apoiadores da pré-candidatura do senador, o próprio Neto Evangelista também, que é um entusiasta à pré-candidatura do senador Everton, e agora também um dos coordenadores de campanha, né, uma das grandes lideranças do Estado, se manifestando a respeito desse fake news, que é o presidente da FAMEM, da Federação dos Municípios do Estado do Maranhão, o Erlânio Xavier, que é prefeito, né, de Igarapé. Ele se manifestou a respeito dessa questão das fake news. Mas a gente tem um vídeo aí do prefeito se manifestando, vamos acompanhar. Nos acostumamos a ouvir que os leões sempre decidiram as eleições no Maranhão. E era verdade. Nas últimas eleições, vivenciamos momentos diferentes, quando a vontade do povo prevaleceu sobre a vontade dos leões. Infelizmente, estamos vendo a volta das velhas práticas, o uso da máquina pública e o poderio financeiro do Estado para aparelhar politicamente um pré-candidato. Inclusive usando imprensa atrelada ao governo para espalhar fake news sobre a desistência do Everton. Como presidente do PDT em exercício e coordenador da pré-campanha, reafirmo, o Everton não se rende e não se vende. É pré-candidato a governo do Maranhão, sim, para que o povo tenha a oportunidade de gerar seu próprio sustento com trabalho digno, para trazer empregos e para tornar os impostos mais justos e em favor da população e não da política. Gisele. Eu queria só trazer aqui uma máxima que falam a respeito de guerra. E já que a eleição é uma guerra, diz que na guerra a primeira vítima é a verdade. Então, há muitas fake news nessa época e é preciso estar atento a essas manobras, porque muitas vezes quem solta a fake news esconde a mão ali depois de jogar a pedra, mas é muito fácil. Se uma notícia falsa ela atinge um lado, ela não pode ter partido desse lado, né? Só pode ter partido do outro lado. Diogo Coutrinho, aproveitando que a gente está falando aí do Erlânio, a FAMEM convoca os prefeitos aí para a marcha em defesa dos municípios, né? A FAMEM já fez um comunicado, Adalberto, dessa marcha dos prefeitos que acontece em Brasília no final do mês, que é muito importante por conta da defesa da pauta municipalista. A gente sabe que o próprio Erlânio, né, é um gestor municipalista e tem feito sempre, todas as vezes, todos os anos, é claro que houve a pandemia, né, mas todos os anos que a FAMEM realizou esse apoio dessa estrutura a todos os prefeitos, sempre levou uma grande parte dos prefeitos maranhenses, mais em torno de mais 100 prefeitos sempre estiveram
aí nessa marcha, não é? E a marcha desse ano conta com a presença de presidenciáveis, pré-candidatos a presidente da República, que vão debater aqueles assuntos de interesse dos próprios municípios, projetos também que estão no Congresso Nacional para serem aprovados, não é? Então é importante que os prefeitos estejam atentos em relação a isso, né? É importante que participem desse evento, fiquem a par do que está acontecendo e ver também, observar as propostas dos pré-candidatos a presidente da República. É necessário que não se pense só na questão da pauta da União, né? Mas também que se olhe para os municípios do Maranhão, para que haja uma distribuição melhor de recursos, né? Para que ajude os municípios nesse momento tão difícil que foi por conta da pandemia e da economia, que passa por um problema. Economia passa por um problema muito, muito, muito grave, não é? Relacionado aí a gente passou por tudo isso da pandemia. Então é necessário aí que os prefeitos estejam atentos, e o Erlânio e a FAMEN vêm fazendo esse trabalho. 1h35, você ligado aqui no Jornal da Difusora, no rádio e também na televisão. Vamos juntos até as 2h18 da tarde com informação para você, aquelas informações dos bastidores da política, os corredores do poder em destaque para você aqui no Jornal da Difusora. No próximo bloco a gente vai trazer informações do interior do estado também, viu? Mas antes de ir para o intervalo, eu quero fazer uma observação aqui, a musiquinha já está tocando, mas a gente tem um tempinho ainda. Antes da gente ir para o intervalo, quero falar de um assunto aqui, porque já há um comentário, Kate, de que o Dória, assim, já está certo que ele vem ao Maranhão, né? Mas já há quem afirme que ele já tem palanque montado aqui, já preparado, esperando por ele, Kate Almeida. É o que se indica, né? Será que vai, né, ter espaço para todo mundo nesses palanques aí? É, gente, isso que a gente tem que tá se perguntando, né? Eu acho que é uma resposta, Adalberto, que os dias aí, os próximos principalmente, a gente tende a observar, né? E algumas falas, inclusive, já estão sendo preparadas para isso, porque imagina você, né? Esse palanque vai ficar pequeno para tanta gente que quer subir. E a justificativa que vai se dar quando se olhar essas pessoas nesse palanque? Mas aí, como eu disse agora há pouco, acredito que os próximos dias certamente serão, assim, preponderantes para essa resposta, viu? Vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos, mas já quem aposta, é aquela dificuldade que a gente fica vendo, ainda mais agora, daqui a pouco a gente vai falar sobre o assunto da própria federação, né? Que muita gente comparou com o casamento, só que tem partido que está tentando federar, mas cada um vê o seu lado, é igual no casamento, né? Você acaba, deixam de ser dois e passam a ser um, né? Na federação é mais ou menos assim, mas tem partido. E daqui a pouco, viu, Adalberto, vem a conversa da convenção, viu? É verdade. E é o próximo capítulo. Está chegando, está chegando. Ou era para assinar, Adalberto, senão não casava. É verdade, então não aceita, né? Você aceitou o casamento, então agora tem que ir até o fim com a regra, né? 1h37, vou fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo já e você continua ligado com a gente, viu? Eu quero te dar um recado, hein, antes do intervalo, do mês de abril, a gente celebra a Semana Santa, né? Um momento especial para reflexão, contemplação da fé cristã, e pensando nisso, a TV Difusora apresenta o Trilhas da Fé, um especial para você acompanhar os ritos religiosos ao redor do estado, as celebrações e cultura que acompanham a tradição da Semana Santa, além de uma programação repleta de significados. Dias 15 e 16 de abril, gente, em dois horários, de 6 da manhã às 8 e das 11 às 2 e 15 da tarde, nós temos um encontro marcado com a emoção. E você é o nosso convidado especial, viu? Fé, cultura, história e renovação. Vem aí o Trilhas da Fé, um momento especial para reflexão e contemplação da fé cristã. Dias 15 e 16 de abril, aqui na TV Difusora. Você vai poder acompanhar os ritos religiosos ao redor do estado, as celebrações e cultura que acompanham a tradição da Semana Santa e uma programação repleta de significados. Temos um encontro marcado com a emoção e você é o nosso convidado especial. Difusora tem você aqui. Agora sim, vamos para o intervalo? Na volta a gente vai falar sobre vários assuntos. Famílias camponesas de Duque Bacelar, no interior do estado, denunciam a pulverização de agrotóxico, gente, que estaria sendo feita, inclusive, a mando de fazendeiros. A gente vai falar sobre esse assunto. Esse mês de abril agora é o mês, inclusive, o abril vermelho. O MST já ocupa agora aqui na capital a sede do INCRA. Está em negociação aí com a Secretaria de Direitos Humanos também. A gente fala sobre o assunto já e as reivindicações relacionadas à reforma agrária. Vamos para o intervalo, a gente volta já, 1h39. Uma hora e 42, já voltamos ao vivo para todo o estado com o Jornal da Difusora. À minha direita, Eduardo Ericeira, Jô Coutrin, Geisael Marques, Kate Almeida. Só craque aqui, né, rapaz, no time do Jornal da Difusora, primeira edição. À minha esquerda, Catita, rapaz. Outro craque aqui, ó. Tá ali firme e forte.
1 hora e 42 minutos, você ligado aqui no Jornal da Difusora em sua primeira edição, hein? E olha só, eu tenho uma super dica para você que procura um lugar de confiança para fazer serviço no seu carro. Aqui em São Luís, na capital, hein? É o Centro Automotivo Papaléguas e eles têm um recado para vocês. Sabe por que você pode confiar no Centro Automotivo Papaléguas para deixar o seu veículo? Porque só aqui você encontra todos os serviços em um só lugar. Tem mecânica em geral, revisão, funilaria, pintura e muito mais. Aqui o trabalho é de confiança. Já são 25 anos de tradição em São Luís e com o menor preço do mercado. Venha nos visitar. Centro Automotivo Papaléguas, a melhor opção em serviço automotivo. Avenida Senador Vitorino Freire, na Areinha, em frente ao Banco do Brasil. Muito bom, hein, gente? Muito bom mesmo, hein? E, olha, você sabe que o que é melhor? O preço, né? O preço, que é o menor da cidade. É isso mesmo, o menor preço da cidade, gente. Você gostou? Então, visita aí o endereço, ó, que está aparecendo aqui embaixo na tela, tá bom? Ou então você chama no Zap Léguas. Ah, você não sabe o número? Eu vou falar para você. 989-8883-0411. Vou repetir, 988-83-0411, Centro Automotivo Papaléguas, a melhor opção em serviços automotivos, viu? Lá, inclusive, agora estão assistindo a gente aqui, o Jornal Difusor, todos os dias lá, rapaziada, na hora do almoço, durante o serviço, o pessoal com a TV ligada lá, acompanhando aqui a programação da Difusora, em especial nesse horário aqui, o Jornal da Difusora, primeira edição. Um abraço aí a todos aí no Centro Automotivo Papaléguas, acompanhando a nossa programação, viu? 1h44, você ligado aqui no Jornal da Difusora. E a gente anunciou no início, né? Começa hoje o Abril Vermelho, é uma jornada organizada pelo MST, o Movimento Sem Terra, que tem como lema, esse ano, reforma agrária popular por terra, teto e pão. E quem tem os detalhes para nós é o Ciro Mineiro, porque hoje, inclusive, já hoje, houve pela manhã uma ocupação lá no INCRA. Vamos para o local, ao vivo com o Ciro Mineiro. Você, Ciro, boa tarde. Olá, Adalberto, boa tarde a você, boa tarde a todos aí no estúdio e também quem acompanha, né, essa primeira edição do Jornal da Difusora. É isso mesmo, viu, Adalberto? Eu estou aqui na superintendência do INCRA, onde um grupo, né, com aproximadamente 200 pessoas que integram o Movimento Sem Terra permanecem aqui desde as primeiras horas desta segunda-feira. E a pauta de reivindicações deles inclui principalmente a regularização fundiária e também, né, eles reivindicam por moradia. Para a gente falar um pouco mais sobre esse assunto, eu estou aqui ao lado da Divina Lopes. Ela integra o Movimento Sem Terra e também fala em nome do grupo. Divina, desde as primeiras horas da manhã vocês permanecem aqui, né, na sede do INCRA, aqui na capital maranhense. E como é que tá as negociações, principalmente com a superintendência do INCRA? Então, essa mobilização ela é feita com a participação de assentados e acampados de toda a região do estado, né? A gente se soma a mobilização nacional em defesa da terra, né, do teto e dos territórios. Então, a principal pauta de reivindicação está sendo a regularização fundiária. Nós temos famílias, né, que são acampadas, que estão aí com mais de... Tem famílias que têm até mais de 10, 15 anos em situação de acampamento, situação de vulnerabilidade. Então, a pauta da regularização fundiária é uma pauta que a gente está debatendo, mas também a pauta do acesso aos créditos para as famílias que já são assentadas. Então, estamos reivindicando também moradia e acesso ao crédito de incentivo à produção. Outra situação também muito comum que vocês ainda enfrentam é a questão dos conflitos, não é isso? Isso, estamos pautando também a situação de conflitos, né, de conflitos agrários, mas também as famílias que estão enfrentando situações de pulverização aérea, envenenamento do solo. Então, assim, nós estamos trazendo para cá todos os conflitos para a gente debater. E a gente acredita, né, que essa é uma retomada das lutas. É uma retomada das lutas. A gente sabe que a gente estava num período de uma pandemia que nos impossibilitou de lutar, de reivindicar, de mobilizar. Então, o Movimento Sem Terra também está retomando as lutas, porque são necessárias. As famílias acampadas e assentadas estão com necessidade, a situação se agrava, né, da crise, da fome, e é preciso que haja respostas. E essas respostas, elas são possíveis de ser dadas pelos órgãos competentes, como o INCRA, né, mas também como os poderes públicos, municipal, estadual e federal. Então, é por isso que a gente está aqui, está em luta, está mobilizado, e vamos seguir aqui até a gente ter um resultado das nossas negociações, da negociação da nossa pauta.
No decorrer dessa manhã, algumas audiências já aconteceram e essas audiências continuam acontecendo aqui na sede do INCRA, né? Isso, nós estamos fazendo as audiências por blocos, né? Nós pegamos o bloco dos acampamentos com a pauta da regularização e dos conflitos. Nós tivemos aqui também a participação da Secretaria de Direitos Humanos e a participação do ITERMA nessas audiências, não estava só o INCRA. E agora a gente segue com outro bloco de negociação, que é em relação aos créditos, né? Moradia e créditos de incentivo à produção. Qual a expectativa de vocês? É só saírem daqui a partir do momento que tiverem alguma resposta positiva, Divina? Isso, a expectativa das famílias que estão aqui, né, é que tenham uma resposta positiva das suas pautas. Então a expectativa é que a gente permaneça aqui até a gente garantir, né, que a nossa pauta seja debatida e que tenha um planejamento de atendimento, né? Então essa é a perspectiva. Conversamos com a Divina Lopes, que, como eu disse no início da participação dela, ela integra o Movimento Sem Terra e também fala em nome do grupo. E, Adalberto, são cerca de 200 pessoas que permanecem aqui, né, na sede do INCRA, entre assentados e acampados, né, que vieram de diversas regiões aqui do estado do Maranhão e que reivindicam, né, como eu disse ainda há pouco, acima de tudo, a regularização fundiária e também reivindicam por melhores condições de moradia. Voltamos com você, Adalberto, aí no estúdio. Obrigado, Ciro. Obrigado à nossa entrevistada também. Falamos ao vivo aí da sede do INCRA, ocupada desde a manhã de hoje. Portanto, você viu aí as reivindicações. O movimento que acontece é nacional, inclusive, o Abril Vermelho. Ainda mais no estado como o nosso, né? Que esse ano, mais uma vez, bateu recorde aí em relação a conflitos do campo. A CNBB se manifestou através de carta, enfim, aquilo que a gente tem mostrado aqui no nosso dia a dia. Daqui a pouco a gente vai mostrar mais um caso de uma denúncia feita pelas comunidades rurais. 1h49, 1h49. Lamentavelmente, morreu em Imperatriz Francisco Almeida, o presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas lá de Imperatriz. O Marcelo Júnior está com a gente aqui, infelizmente, confirmando essa informação. Boa tarde, Marcelo. Oi, Adalberto. Boa tarde para você, boa tarde para quem acompanha o Jornal da Difusora no rádio e também na TV. Hoje, um dia de muita tristeza aqui na cidade de Imperatriz, que perdeu ontem Francisco Almeida, conhecido como Chico Brasil. Atualmente, ele exercia o cargo de presidente da Câmara dos Dirigentes Lojistas, mas foi uma figura muito representativa que nos últimos 40 anos deu uma grande contribuição à cidade de Imperatriz em diversos segmentos, tanto na área econômica, na área empresarial, também no segmento de cultura e lazer, além que era um desportista nato. Chico Brasil foi, inclusive, o segundo presidente da Sociedade Imperatriz de Desportos, que ganhou essa nomenclatura a partir do ano 2000. Chico era muito querido, acabou sofrendo um acidente vascular cerebral no dia 28 de março, foi levado às pressas para a unidade de terapia intensiva de um hospital particular aqui da cidade, não resistiu ao agravamento da doença e ontem, de madrugada, acabou morrendo. A notícia da sua morte consternou toda a cidade porque, por muitos anos, o Chico comandou a principal loja de departamentos da cidade de Imperatriz e, por meio desse cargo, ajudou, colaborou diretamente no crescimento e no desenvolvimento de Imperatriz. Além disso, o Chico teve uma contribuição decisória na criação do Palácio do Comércio e da Indústria e também da implantação e instalação do Centro de Convenções aqui de Imperatriz. O velório ocorreu durante todo o dia de ontem, a madrugada de hoje, e o sepultamento do Chico Brasil ocorreu na manhã desta segunda-feira. A reportagem da Difusora conversou com Marconi Marques, que é diretor do Sindicato do Comércio e Indústria aqui da cidade, e ele falou da perda do Chico Brasil. O Chico deu a sua parcela de contribuição. Ele registrou o seu nome dentro da nossa cidade. O seu legado que ele deixou aqui dentro, com certeza, vai ser lembrado por muitos e muitos anos. E que o nosso amigo Chico descanse em paz, que o nosso Senhor Jesus Cristo receba ele, que já recebeu com os braços abertos. A Prefeitura de Imperatriz decretou luto oficial de 3 dias pelo falecimento do Francisco Almeida. O time do Cavalo de Aço, também em homenagem ao seu ex-presidente, decretou aí cerca de 6 dias de passamento pelo falecimento do Francisco Almeida. Adalberto, eu volto com você.
Obrigado, Marcelo. Nossos sentimentos aí à família, aos amigos também do presidente da CDL lá em Imperatriz. Faltam 7 minutos agora para as 14h. Olha, o Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão, TJMA, por unanimidade, negou provimento aos recursos de ação civil pública que tentava afastar o médico Dr. Zé Francisco do cargo de prefeito de Codó pelo prazo de 180 dias. O processo já havia sido negado na primeira instância e, posteriormente, o recurso foi indeferido pelo colegiado do Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão. Dá tempo da gente mandar um alô para quem está acompanhando a nossa programação. Antes aqui da nossa virada de rede, nosso John Cotrim. Vamos lá, Adalberto. Aqui um alô para o Rafael, que estou ouvindo a gente lá na área de Itaquibacanga. Um abraço também aqui, bancada linda, começo de semana para vocês, né? Boa tarde aqui. Maria Hilda, do bairro de Fátima. A gente agradece, Adalberto, a audiência. Abraço para a bancada, Eduardo, Gisele, Kate. Aqui o Everton, lá de Coroatá, né? Manda um abraço para a gente. Também aqui, Adalberto. A Maristela, ouvindo a gente também lá em Santa Inês. E aqui também o Adriano Marques, de Coroatá, dizendo que não perde um jornal aqui da Difusora. E antes de ir para o intervalo, Jéssica Lima está chegando com o Municípios em Foco. Olá, boa tarde. Em Codó, todas as escolas municipais, CRAs e instituições ligadas ao poder público municipal estiveram mobilizados em prol da busca de crianças e adolescentes em todo o município. Eles estavam em dúvida sobre esse retorno ou não. Essa ação aconteceu ano passado, mesmo com a pandemia. Essa ação, ela configura um chamamento de atenção para que esses pais, essas mães, elas vejam a importância de que os filhos possam estar na escola. Principalmente agora que nós retornamos presencial e nós estamos precisando que eles retornem para a escola. Para que nós possamos dar o melhor para as nossas crianças codoenses, um futuro melhor. Esse foi o destaque do Municípios em Foco. Até a próxima edição. Vamos lá, vamos fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo agora, na volta a gente volta com os bastidores da política aqui com os nossos comentaristas, trazendo mais detalhes para você da política nos corredores do poder também. Eduardo Ericeira, Diogo Coutrin, Gisele Marques, Kate Almeida, tomando agora aquele suquinho de Murici e voltando já depois do intervalo. Sente só. Já voltamos com o Jornal da Difusora em sua primeira edição no rádio e também na TV. E olha que o rádio vai longe, hein? Difusora FM indo longe, o Maranhão inteiro de audiência nesse horário. Pessoal, na hora do almoço, né? Depois do almoço ali, dando, né? Antes daquele cochilinho. Aqui ainda tem aquela mania de um cochilinho, às vezes, quando dá, né? Depois do almoço. Para alguns, né? Para todo mundo, não. Mas aí, antes de dar o cochilo, o pessoal está aqui, ó, com a TV ligada e o rádio também acompanhando a gente. Muitos motoristas de aplicativo nesse horário já me falaram que circulam na cidade ouvindo o tempo todo aqui o Jornal da Difusora. Um abraço para você que está trabalhando ouvindo a gente, viu? Deixa eu te perguntar uma coisa aqui, ó. Você já pensou em morar pertinho da praia, pagando prestações que cabem no seu bolso, hein? Chegou a sua hora, mas chegou mesmo, porque o Costa Araçagi Condomínio Clube é para você. ITBI e registro grátis, condições especiais, facilidades no seu financiamento, área de lazer, você viu na imagem aí, né? Completa, apartamentos de 45 e 47 metros quadrados. O que você precisa fazer? Chama no WhatsApp para fazer o melhor negócio da sua vida, 991-090335 ou 991-884845. Seja para investir ou para morar, o Costa Araçagi é o lugar, hein? O empreendimento Franelli Tenda. Dona Kate, o apartamento da senhora é babado. Tem até vista pro mar, é pertinho da praia. Um escândalo. Minha irmã, morar aqui no Costa Araçagi Clube foi a melhor decisão em toda a minha vida. E olha, eu paguei R$2.300 de entrada e as taxas foram todas gratuitas. Tu acredita? Tudo bem facinho. Entendi, Dona Kate. É barato mesmo. E tem segurança, aqui tem piscina, tem espaço pra festa, tem quadra. Seja para investir ou morar, o Costa Araçagi Clube é o lugar. Ô, vizinha! Dona Kate, agora nós somos vizinhas. Linda! Eu apliquei os meus investimentos no Costa Araçagi Condomínio Clube e realizei meus sonhos. Costa Araçagi é para você. O empreendimento Franeri Tenda.
2:01, você ligado aqui no Jornal da Difusora, no rádio, na TV também. Vamos mandar mais um alô, John, para duas, três pessoas que estão acompanhando a gente, programação ao vivo aqui no rádio, na TV também, no Maranhão inteiro de audiência. Vamos lá? Vamos lá, Adalberto. Aqui a Célia Regina, né, está dizendo aqui do Oiteiro da Cruz, condomínio Portado da Cidade, está ouvindo a gente também. O Luiz Augusto, do Jardim Tropical, também está conosco nessa audiência, né? Boa tarde, estou ligado. Manda o prefeito aqui, manda um alô para Rosário, não disse o nome. Daqui a pouco manda o nome, então, que a gente completa aqui a informação, né? Exatamente. Vamos lá, 2:02, 2:02, você acompanhando aqui a nossa programação. Mandar um alô grande, um beijo no coração da mãe do Geisael. Repete aí, Geisael, o nome dela. É mãe de Nar. Sem nenhum interesse, viu? Sem nenhum interesse. É um interesse. Eu sei, mãe, aquele negócio. O mocotó. Zero interesse. 2:02, 2:02. Vamos lá, gente. Tem que dar uma relaxada de vez em quando, senão a gente não aguenta, não, porque a pancada é dura, né? Vamos lá, vamos em frente. Ô, Kate Almeida, o governador foi recebido de que forma lá em Colinas? Conta pra gente. Muita vai, muito protesto. Foi aniversário, viu, da cidade no fim de semana, né? Pois é, ele aproveitou para dar um pulinho, né, na cidade natal dele e, infelizmente, chegou por lá e encontrou muitos manifestantes na imagem que está aparecendo agora na tela. Para quem está acompanhando a gente pelo rádio, são muitos professores protestando contra a falta do reajuste, que é na ordem de 33,24%. E aí essas manifestações estão pipocando em todo o estado, né? A gente passou, pelo menos aqui, algumas vezes, algumas dezenas, né, de vezes, porque o governador Flávio Dino, quando estava no cargo, evitava inclusive ir para as cidades, né, para os municípios, em razão exatamente dessa mesma imagem que a gente mostra agora. Então continua, né? Continua, né? O protesto, portanto, dos professores, que até hoje estão aí a ver navios, né? Portanto, a comitiva aí do agora governador Carlos Brandão chegando, portanto, lá em Colinas, sua cidade natal, e o que que encontrou? Está aí o pessoal bastante chateado, vaiando, com muitos cartazes, né, muitas palavras de ordem, cobrando, né, que seja feita efetivamente alguma coisa para que esse reajuste seja revertido, né? E repito, em Colinas, uma cidade que ele foi para comemorar o aniversário da cidade, mas tem muita conta para ajustar ainda, né? E essa conta com os profissionais da educação não está paga, né? Pelo contrário, está pendente. É mais uma pendência aí do governo que precisa, de uma vez por todas, sanar, né? Se já não bastasse os professores, nós temos outra categoria que também está bastante mobilizada, que é dos policiais civis, né? Que também já deliberaram por movimentação em todo o estado, ou seja, Adalberto, queridos colegas, você que está acompanhando a gente pelo rádio e pela TV. Nos próximos dias, outras cenas que a gente vai observar por aí, exatamente dos policiais civis cobrando essa promessa, né, esse acordo que foi feito, que também não foi cumprido. Gisele Marques, tem muito abacaxi para descascar ainda aí? Adalberto, na verdade, é natural que um governante, ao receber do seu antecessor, o novo governo, ele reclame dos abacaxis para descascar, das bombas para desarmar e das batatas quentes que precisa ter na mão. E com o Brandão... É maldita? Não, às vezes não é maldita, né? Porque, por exemplo, o Brandão, ele recebe também do Flávio Dino coisas boas da gestão, né? Em diversas áreas, que são os bônus. Mas nós temos também os ônus, que são, por exemplo, nós estamos vendo aí protestos de policiais, protesto de professores pelos 33,24%. O Brandão, inclusive, já falou de própria voz que tem prioridade em terminar a ponte central Bequimão. Tem um outro problema também que diz respeito aos precatórios, que há, inclusive, uma intenção da Justiça de sequestrar recursos do Tesouro Estadual, porque o Flávio Dino deixou de cumprir mensalmente pagamentos precatórios. Então, esses são alguns dos ônus que o Brandão também precisa arcar. Agora, interessante que, por ser aliado, o Brandão não verbaliza de própria voz reclamações e críticas, pelo menos não muito ferrenhas, a respeito desses temas. E o que é importante dizer a respeito desse fato, que é um fato dentro do fato, é que alguns aliados ou alinhados, inclusive até na própria imprensa, começam a verbalizar isso para que o Brandão não precise se desgastar com o governador, que é seu aliado. Então, já tem aparecido muito em alguns veículos alinhados ao projeto de candidatura do Brandão, reclamações
a respeito desses temas que não são verbalizados pelo Brandão, repito, para lhe dar uma proteção, mas o Brandão precisa entender que ele não pode querer somente os bônus deixados pelo governo Flávio Dino, que são vários, mas há também os ônus. Eu digo, inclusive, que, por exemplo, Ponte Central Bequimão não resolve até o final do ano. Questão dos professores e dos policiais não resolve antes do final do ano e não resolve antes da eleição. E essa é uma carga que o Brandão precisa colocar nas costas, junto com tudo de bom que ele herdou do governo Flávio Dino. Sobre os policiais, aproveitando o gancho que o José falou, hoje à tarde tem uma reunião às 3 horas da tarde no Simpom para tratar daquilo que já foi aprovado em pauta pela Assembleia, que é uma série de protestos, de manifestações no Maranhão inteiro. Então eles vão afinar essas estratégias hoje a partir das 3 horas da tarde. E a gente mostrou aqui, de viva voz, o próprio presidente do Sindicato dos Policiais falando da insatisfação da categoria com o governo e, por isso, o início aí dessa série de manifestações a partir desta segunda-feira. Você ligado com a gente no rádio e na TV, são 2 horas e mais 7 minutos. Vamos falar da Assembleia Legislativa, Eduardo, porque o presidente da Assembleia lá, inclusive, falou sobre esse tempo agora de trabalho com a pauta destrancada, né? Pois é, Adalberto, é o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, é o deputado Ariston, a gente encontrou ele em um evento neste fim de semana, aproveitamos ele participando do evento, né? Mas aproveitamos para conversar, claro, o político, a gente tem que aproveitar a oportunidade para conversar com ele sobre esses assuntos. A gente debateu muito aqui no Jornal da Difusora, primeira edição, enfim, nos nossos telejornais, essa questão do trancamento da pauta lá da CCJ. Eu aproveitei, questionei o deputado Ariston, que está presidindo a CCJ, na Assembleia Legislativa, como é que estava o andamento dessa questão após a pauta ter sido destrancada. Os deputados participam agora das reuniões. Perguntei a ele e ele falou sobre esse assunto. Vamos acompanhar. Teve essa dificuldade aí, mas faz parte da política, mas já está tudo contornado e nós entramos lá na CCJ não para dividir poderes, mas de continuar o nosso projeto que lá dentro da Assembleia só temos parceiro para o pensamento no povo do Maranhão. Isso que é mais importante. E nós estamos lá na administração, lá no Parlamento, para aprovar a lei que veio lá para cá, que seja benefício da população e o andamento do Estado para o desenvolvimento. Então, isso é o papel dos deputados lá na Assembleia. Tá, o deputado Ariston só comentou, Adalberto, felizmente, né, ele falou bastante, né, a gente acabou aí colocando uma parte mais importante, ele dizendo sobre essa questão do destrancamento da pauta, felizmente, né, ele inclusive falou aí para o bem da sociedade, da população, tanto que a gente criticou aqui, né, que o trancamento da pauta acabaria não votando medidas importantes, inclusive caminhadas pelo próprio Executivo, em benefício à população. Com isso, as terça-feiras aí estão tendo a reunião lá na CCJ com os deputados que fazem parte e o trabalho continua. Ele falou bastante, Eduardo. Falou bastante. Ele falou bastante. ele falou um pouco alto, porque era uma feira que estava tendo, né, do SESI, de robótica. Ele compareceu, né, já aproveitou para fazer esse questionamento, que é importante também, do andamento lá da CCJ. Vamos falar das mudanças na Câmara de Vereadores de São Luís. João Coutrinho, o que você tem sobre essas informações aí? Vamos lá, Adalberto. Hoje a gente esteve na Câmara Municipal de São Luís, acompanhando a sessão, que não demorou muito, não é? Mas a gente conversou ali nos bastidores com alguns vereadores, né? E conversamos primeiro com o vereador Marcelo Poeta, que estreia essa semana na Câmara Municipal, depois do vereador Paulo Victor, né, ser nomeado secretário de Estado da Cultura. Então, com o Paulo Victor assumindo a secretaria, Secult, assume o suplente, o vereador Marcelo Poeta. Nós conversamos com ele, vamos acompanhar. Primeiramente, muito feliz em voltar à Câmara, né, dar continuidade àquele trabalho que a gente vinha fazendo. E dizer para as comunidades que nós vamos estar novamente à disposição de toda São Luís, tentar fazer com que a sociedade de São Luís se sinta representada através da minha pessoa, através dos outros vereadores e muito mais a comunidade do Grande Anil, né? O Grande Anil e a zona rural que me receberam de braços abertos. Vamos buscar realmente fazer aquilo que eles esperam da gente. No primeiro momento, enquanto o Paulo Victor estiver na Secretaria de Cultura, a gente vai estar aqui dando nossa contribuição. O que eu soube é que quando o Paulo me chamou, uhum, ele me disse que poderia assumir a Secretaria de Cultura e eu estaria apto a assumir a vereança. E aí, Adalberto, também conversamos com o vereador Samar, que estava hoje no plenário, é o suplente vereador, na verdade, ele também deve assumir nos próximos dias, não é? Apuramos ali que o vereador Domingos Paes, né, o vereador Chaguinhas podem tirar a licença, um dos dois vai tirar a licença e o Samar pode assumir até o final do mês, nós conversamos com ele também. Se Deus quiser, já nós estaremos aqui voltando para essa casa áurea do Poder Legislativo,
para ombrearmos, né, e os pares aqui, vereadores e vereadoras, em prol do nosso povo, em prol da nossa cidade. Tem vários vereadores, no caso, alguns querendo tratar de questão de saúde, outros querendo tratar de questão pessoal, mas é algo que ainda está sendo alinhavado. Mas logo, logo, se Deus quiser, estaremos de volta a essa casa. É um grande prazer, aqui é meu lugar, aqui é meu mundo. É realmente tratando sempre daquilo que significa o bem-estar do nosso povo e o desenvolvimento da nossa cidade. Dalberto, outros vereadores também devem assumir. Aliás, muita gente vai assumir, viu, nessas eleições. Eu escutei até hoje também a possibilidade do Fábio Câmara também assumir a Câmara Municipal de São Luís, com a licença de alguns vereadores de lá. O Anderson também, no lugar do Beto Castro, né? Então, são algumas modificações que acontecem em período de eleição, né? Então, é natural aí que nos próximos dias ou nas próximas semanas alguns vereadores assumam e outros tirem licença. Quem no lugar de Beto Castro? Quem? Só para complementar, Anderson Martins, só para complementar aqui rapidamente, Gisael, em relação à questão do São Marcos, ele é suplente, deve assumir mesmo o lugar do Domingos Paes ou do Chaguinhas, mas a possibilidade é maior do Chaguinhas a partir do mês de maio. Eu também obtive essa informação, que ele é primeiro suplente do Podemos. E também, inclusive, primeiro suplente de deputado federal. O Anderson Martins, ele deve assumir no lugar do Beto Castro, só lembrando, ele é segundo suplente. A primeira suplente é a Sônia Souza, que abriria a mão, gentilmente, né, a Sônia Souza como primeira suplente, para assumir o Anderson Martins. E também, eu apurei que há a possibilidade também do Aldir Júnior. Aldir Júnior pediu licença e assumiria a Edmar Gomes, que também é a primeira suplente dele. Rapaz, mas essa turma todinha que está tirando licença aí vai deixar organizada a história da CPI, será? Rapaz, eu só queria... Não quer calar. São possibilidades grandes essa aí, que eu falei. Eu acho que o Anderson Martins deveria aproveitar o primeiro salário dele como vereador para pagar dívidas de campanha em 2016, que ele deixou devendo gente, viu? Ei. Seria bom. Uma boa oportunidade, então. Quem avisa, amigo é, né? É bom, né? 2:13, 2:13, você ligado aqui no Jornal da Difusora, em sua primeira edição, hein? Eduardo Ericeira, a gente entrevistou aqui o presidente do PSOL, cumpriu uma agenda aqui do Maranhão no final de semana, conversou com a militância, claro, e debateu aí a federação, né? Esse casamento aí que precisa parte a parte abrir mão de algo para poder chegar no denominador comum. É assim que funciona no casamento, né não? Federação também tem que ser assim. Como é que foi o debate aqui, Eduardo? Pois é, a gente inclusive recebeu aqui o Juliano, né, que é presidente nacional do PSOL, ele participou de algumas ações, né, alguns atos, nos sindicatos bancários, também teve reunião aí com figuras importantes da política, o ex-governador Flávio Dino, pré-candidato ao Senado Federal, também o senador Everton. Adalberto, fato é que tem essa questão da federação, o Juliano, que é presidente do PSOL, disse que vai respeitar, e claro, como tem que ser respeitado, e você colocou muito bem, quando há um casamento tem que chegar a um consenso, né? Qualquer tipo de debate agora entre o PSOL e a rede de sustentabilidade. O problema é que o PSOL, o próprio Juliano falou que tem essa prioridade de candidatura nos estados, quando tiver esse tipo de viabilidade, no caso aqui tem a pré-candidatura já colocada do Enilton, mas não se chegou a um denominador comum. A gente sabe que, além do Enilton, tem também como pré-candidato que foi lançado, inclusive o John trouxe aqui, a professora Liduína. Também tem outras correntes dentro do PSOL que querem até um outro nome, sem ser o da professora Liduína e do Enilton. Isso eu tive informação, inclusive, de pessoas do PSOL, ou então que se há uma desistência da pré-candidatura imposta, colocada aí pelo PSOL e que se conceda o apoio ao senador Everton. Inclusive, teve um encontro do Juliano, do Enilton, enfim, e da própria rede de sustentabilidade, que tem declarado apoio aí à pré-candidatura do senador. Fato é também que, claro, tem que esperar o período das convenções, tem que haver esse diálogo entre a rede e o PSOL, isso nacionalmente aqui no estado não é diferente, diante desse desgaste que vem acontecendo, dessa dúvida, enfim, por parte de alguns membros, tanto do PSOL, em querer impor de qualquer forma uma pré-candidatura, a rede já tenta até, eu tive essa informação, até colocar uma pré-candidatura também ao próprio governo do estado, se não tiver aí essa questão do acordo ao apoio do senador, da pré-candidatura do senador Everton, inclusive não só o governo do estado, mas ao próprio Senado Federal. Fato é que o diálogo permanece, como você disse, Adalberto, no bom casamento, as partes têm que sentar e se adequar. 2:15, 2:15, a prefeita de Timon, ou John Coutrin, vai se filiar hoje ao PDT? Adalberto, a gente antecipou isso aqui, o programa, alguns dias atrás, que a prefeita de Diné Veloso se filiaria ao PDT. Ela sai do PSB. A gente sabe que a Diné Veloso é ligada ao grupo Leitoa, né? Ao ex-prefeito Chico Leitoa e ao ex-prefeito Luciano Leitoa. E ela é apoiadora também do senador Everton na sua candidatura ao governo, né? Então, a Dinaí, por questão de grupo, sai do PSB e se filia hoje, lá em Timon, né, no final da tarde, ao PDT com a presença do senador Everton, né?
Além da Ginaí, se questiona muito também a entrada do Luciano Leitoa no PDT. Ele também saiu do PSB. O Chico Leitoa até comentava, falava da possibilidade, se aventava, né, os comentários lá em Timon, de que o Chico não seria mais candidato a deputado estadual, mas seria o Luciano Leitoa. O Chico negou essa informação, né? O Chico diz o seguinte, que ele é o candidato a deputado estadual, não será o Luciano Leitoa, mas ele, Chico Leitoa, mas também a possibilidade do Luciano Leitoa compor uma chapa majoritária. Essa é a informação. Do Luciano compor uma chapa majoritária com o Everton, né? Então, não se sabe ainda se é vice, se é senador, mas há essa possibilidade. Mas então, o Chico Leitoa é candidato a deputado estadual, o Luciano Leitoa pode ser candidato na chapa majoritária do Everton, e a Ginaí Veloso, prefeita de Timon, entra hoje e se filia ao PDT. Aproveitando o embalo aí, vamos falar da ex-prefeita de Rosário. Ela e mais 6 pessoas são alvos de ação por ato de improbidade? Exato, uma ação do Ministério Público, Adalberto, porque a prefeita, né, nomeou alguns funcionários que foram identificados como funcionários fantasmas, né? Além de serem funcionários fantasmas, estavam em cargos que não competiam a eles, né? Então, há uma ação de improbidade administrativa. Esses servidores, além de fantasmas, não foram nomeados para o concurso público e a ex-prefeita Ilay Linhares pode, portanto, sofrer sanções e penalidades da justiça, como perda de direitos políticos, né, ressarcir ao erário público. Então, é essa ação contra ela e contra esses 6 servidores ali, na época que ela foi prefeita da cidade de Rosário. Se o Ministério Público for só um pouquinho, viu, Adalberto, essas outras prefeituras também, tem que vai ter de prefeito aí com funcionário fantasma, com pessoa que está em cargo, que não presta serviço de forma adequada. Vamos em frente. Esse ano é de eleição, então, né, trabalho, muito trabalho aí pela frente para o próprio Ministério Público também. 2:18, 2:18, você ligado aqui no Jornal da Difusora, em sua primeira edição, a gente já está quase no finalzinho aqui, mas o John, você tem uma última informação sobre a Defensoria Pública aqui do Estado? Adalberto, a Defensoria Pública do Maranhão, né, elegeu a lista tríplice, que vai enviar para o governador Carlos Brandão, né, e esses nomes aqui, para o novo defensor-geral, o Gabriel Furtado foi mais votado, com 180 votos, Paulo Costa, 139 votos, Cristiane Marques, 138 votos. Né? Então, são esses 3 nomes que serão enviados para o governador Carlos Brandão, para que ele possa, portanto, aí, né, escolher qual será o próximo defensor-geral, né, do Estado do Maranhão. E isso, a posse, inclusive, da nova gestão, deverá ocorrer em 1º de junho. Então, são os 3 nomes aí da lista tríplice que será enviada aí, para o governador Carlos Brandão, que vai liderar, ou seja, o próximo nome que vai liderar a gestão superior da Defensoria Pública do Estado do Maranhão. Né? Lembrando que o Gabriel Furtado, que foi mais votado, é o candidato, né, do atual defensor público. Muito obrigado pela sua audiência, você em todo o Estado do Maranhão, no rádio, da TV, acompanhando aqui o nosso Jornal da Difusora. A gente promete voltar amanhã, 1h15, hein? Promessa feita, promessa cumprida. Amanhã, 1h15, a gente se encontra, se Deus quiser. Tchau, tchau para todo mundo, em nome de toda a equipe aí, fazendo coração, tchau, de pessoal, bola. Coração de bola, Eduardo. Amanhã a gente se encontra. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus.